E vamos agora para nosso bloco da tarde. Vamos começar com um painel muito importante que vai tratar da reforma tributária. E para esse painel, gostaria de chamar ao palco Daniel Lória, diretor de programa da Secretaria Extraordinária da Reforma Tributária do Ministério da Fazenda, Roberto Quiroga, sócio do Matos Filho, Vanessa Canado, professora e coordenadora do Núcleo de Tributação do INSPER, e a moderação, nossa sócia, especialista no tema, Mariana Otsika. Bom, boa tarde a todos. Quando eu fui chamada para fazer esse painel, eu lembrei da época que eu estudava direito tributário e que eu li um autor super famoso chamado Alfredo Augusto Becker. Ele escreveu uma obra em 1963, e ele definia o direito tributário na época como manicômio jurídico tributário. Pela falta de segurança nas normas, e pela confusão normativa. 61 anos se passaram e a gente está falando aqui de reforma tributária. Daniel, para abrir o painel, eu queria que você falasse um pouco do que é que está se pretendendo nessa reforma. Obrigado, Mari. É um prazer estar aqui. Quiroga, Vanessa, prazer estar ao lado de vocês. E essa plateia aqui, eu tenho dúvida se eu tenho que sentar sentado na plateia, né? O pessoal que tem que estar aqui no palco, né? Porque é tanta gente aí do mercado de renome que é um enorme privilégio. A reforma tributária, a gente tem trabalhado no governo, dentro da secretaria. Pela primeira vez, a gente montou uma secretaria focada nisso, dentro do governo, né? Eu tenho trabalhado com o secretário Api desde o início do ano passado. Conseguimos avanços importantes do Congresso, aprovamos a emenda constitucional no finalzinho do ano passado. Em julho desse ano, a primeira etapa da regulamentação, PLP 68, Projeto de Lei Complementar 68, passou na Câmara e agora está no Senado. Aprovamos, semana passada, o segundo projeto de lei complementar na Câmara, o texto base, e estamos aguardando a votação dos destaques. Brasília é Brasília, então tem questões alheias ao nosso trabalho e até ao mérito do projeto que acabam interferindo na dinâmica política. Mas, fora isso, a gente acredita que está bem encaminhado o assunto, está bem encaminhada a regulamentação. Estamos trabalhando para uma aprovação definitiva até o final do ano, né, nas duas casas. Senado agora debruçado sobre o PLP 68. A gente está, né, imaginando uma votação no Senado em meados de novembro, pós-eleições, devolutiva para a Câmara final de novembro, início de dezembro, apreciação pela Câmara apenas das mudanças do Senado, manutenção ou manutenção do texto original da Câmara e a promulgação. E aí vai ter alguma coisa de vetos, eventualmente, ou sanção. Então, até o final do ano, a gente imagina que as leis complementares estão aprovadas, e aí a gente vai entrar numa nova fase da reforma tributária, que vai ser a regulamentação da regulamentação, porque a gente está no momento da lei complementar ainda não está no regulamento propriamente dito, muito menos em sistema operacional. Então, a gente está trabalhando muito duro para colocar isso de pé. A reforma tributária, para quem não acompanha o assunto no detalhe, a gente está consolidando uma única base tributável todos os tributos que incidem sobre o consumo atualmente. Então, estamos consolidando o ISS, que é sobre serviços, ICMS, sobre mercadorias, PIS, COFINS, sobre receita, IPI, sobre produtos industrializados, tudo isso numa única incidência, um único fato gerador. Na essência, um único tributo. Tem duas parcelas, de fato, né? Tem a parcela federal e a parcela subnacional, mas com todas as características iguais. Então, a gente espera uma brutal simplificação no sistema tributário, certamente simplificação, uma redução do custo de conformidade para as empresas tremendo. Quem trabalha na área, como nós aqui todos, sabemos o custo que é, né, para pagar os tributos em dia no Brasil. Então, uma redução do custo de conformidade tremendo, uma redução enorme do contencioso. Claro, né, a partir do momento que a gente tem exceções no texto, a gente pode ter um pouco mais de contencioso, especialmente em relação à classificação dos itens. Mas uma brutal redução do contencioso. E eu diria que o principal é uma organização muito mais racional da atividade econômica. Então, hoje, muitas empresas se estruturam buscando determinado tratamento tributário, é legítimo, faz parte do jogo, mas muitas vezes essa busca pelo tratamento tributário A ou B acaba levando as empresas a se estruturar de uma forma menos eficiente do que poderiam.
Então, acabam importando para um estado longe do seu centro consumidor, por exemplo, tendo um centro de distribuição distante. Né, esse tipo de coisa a gente deve acabar melhorando muito. Né, as empresas vão poder se estruturar pensando em eficiência econômica. Então, redução de custo de conformidade, aumenta a eficiência econômica, né, tudo isso fomenta crescimento econômico. Né, tem muitos ângulos para a reforma tributária, mas eu acho que, para hoje, esse é o que eu queria destacar. Aumenta a produtividade, com consequente aumento do crescimento econômico, a longo prazo, médio e longo prazo. Quiroga, eu queria que você comentasse se, de fato, vai haver uma redução importante aí dessas complexidades, né, do sistema tributário, e qual a sua opinião aí sobre isso. Bem, Mariana, boa tarde. Obrigado aí pelo convite do BTG. Agradecer a presença de todos vocês. Bem, quando se fala em reforma tributária, eu acho que todos os financistas públicos, de uma certa forma, eles elegem quatro características que eles gostariam que, numa reforma tributária, nós tivéssemos. Né? Primeiro, é a simplicidade. Eu acho que essa é a primeira característica que a gente deseja, é um pouco a tua pergunta, que a gente vai tratar. O segundo é o que o Daniel colocou, eficiência econômica, ou seja, quanto mais neutra for a reforma, melhor. Né? Muitos também colocam como uma terceira característica aí a progressividade, ou seja, que essa reforma atinja as classes mais ricas, ou pelo menos aquelas que poderiam contribuir mais com a sociedade. E, por último, a equidade, a justiça. E, de uma certa forma, a reforma tributária que foi idealizada inicialmente, aí a gente sabe, o Bernard Api, como grande idealizador, junto aí com o CECIF, da GV, e depois uniu pessoas tão brilhantes como o Daniel, a Vanessa também, que participou do CECIF, eu acho que a reforma em si ela abrange esses aspectos. Né? Ela procura ser simples, ela procura ser neutra, ela procura ser equitativa e ela procura ser progressiva. Mas, obviamente, quando a gente fala em simplicidade, a gente tem que entender o que é simplicidade num sistema tributário. Eu diria o seguinte, estou há 42 anos na área, eu diria o seguinte, não existe sistema tributário simples no mundo. Você vai para os Estados Unidos, ele é complicadérrimo. Você vai para a Espanha, ele é muito difícil. Você vai para a França, no Congo também deve ser muito difícil. Talvez só em Cuba, Coreia do Norte, que não tem praticamente sistema tributário, eu não tenho complexidade. Então, talvez a palavra não seja simplicidade, mas seja operabilidade. Ele tem que ser operável, ou seja, tem que saber lidar com o sistema. E, na minha visão, essa é a grande virtude desse modelo atual. Né, do IBS, do CBS, ele vai ser mais operável. Será que a gente vai ter menos complexidade? Eu diria, não. Talvez a gente tenha uma operação diferente, vamos ter, sem dúvida nenhuma, diminuição de questões de compliance, talvez, de número de horas trabalhadas para você dirimir as questões tributárias, mas, obviamente, a complexidade em si ela não vai deixar de existir. Mas eu acho que a gente faz um modelo mais operacional, onde você consegue lidar com melhor facilidade. Gente, hoje nós estamos falando de ICMS em 27 estados. Nós estamos falando de um PIS/COFINS, que, para ser sincero, nenhum tributarista entende mais PIS/COFINS. Eu não sei PIS/COFINS. Né? É uma colcha de retalhos. Né? Nós estamos falando de um IPI que é um imposto vazio, um imposto absolutamente em desuso. Né? Então, qual é a grande relevância dessa reforma? É que ela torna hoje as questões mais operacionais. A operabilidade é mais fácil. Né? Eu acho até, Mariana, que no começo, com certeza, a gente vai ter mais complexidade, porque nós vamos ter que tratar do ICMS, do IPI, do PIS/COFINS, junto com o IBS e a contribuição. Né? Mas eu diria, todo mundo vai ter condições de entender o modelo de uma forma mais uniforme, com maior unidade. Eu acho que essa é a grande relevância da reforma. Agora, vamos usar esse termo correto, o que é simplicidade? Né? Com certeza não é simples. Com certeza alguns setores vão ser mais apenados, vão ter uma tributação maior, em detrimento de outras. Né? Eu acredito, sinceramente, naquilo que foi exposto pela Secretaria Especial da Reforma,
de que, na verdade, o bolo vai ser o mesmo. A única coisa é que o bolo de chocolate vai ser distribuído de forma diferente. Tem gente que é alérgica ao chocolate, portanto, não vai receber nenhum pedaço. Tem gente que adora bolo de chocolate e vai receber um pouco mais, né? Eu, sinceramente, acredito nisso. Não vi os números, né? Mas, pelo menos, eu tenho que partir desse pressuposto. Agora, tecnicamente, falando como um tributarista, como um professor da área, não há dúvida que nós evoluímos. Sair de um modelo que a gente tem hoje, caótico, para um modelo melhor, com certeza nós caminhamos. Agora, é o modelo ideal? Não. É um modelo que vai eliminar a complexidade do sistema totalmente? Não. Mas ele é mais operável. Eu acho que a gente vai ter mais condições de tocar uma vida num país, na área tributária, com maior razoabilidade. Obrigada, Quiroga. Vanessa, você participou, né, do estudo todo dessa mudança tributária. Eu queria que você comentasse um pouco em relação ao aumento ou não de carga tributária, em relação aos setores, né, especificamente em relação aos setores. E depois eu passo para o Daniel para ele comentar também um pouco. Obrigada, Mariana. Obrigada ao BTG, no seu nome, pelo convite. Obrigada a todos pela audiência. Um prazer estar aqui com o Quiroga, que foi meu chefe, e com o Daniel, que foi meu colega no palco. Eu só vou fazer um adendo à questão da simplicidade e já mudo para a sua pergunta. Eu acho que a gente tem duas evidências de que a gente vai ganhar simplificação, não com total simplicidade. A primeira é quando a gente olha o contencioso de IVA nos países, especialmente os países da Europa, que vão ter um IVA bem parecido com o Brasil, ele é muito residual, ele é muito pequeno. O custo de conformidade é muito baixo. A quantidade de horas para preencher os formulários, a quantidade de formulários, etc. Então, a gente tem essa evidência empírica de que, com as exceções que nós temos e com a ideia do IVA dual, que é muito próxima ao modelo do Canadá, a gente deve ter, sim, uma redução grande de complexidade e contencioso. Mas, como bem colocou o Quiroga, a gente nunca elimina isso. Por quê? Porque o que a gente tinha no Brasil era uma complexidade artificial, criada pelo sistema tributário, porque a gente tributava o consumo de uma forma muito peculiar. Agora, todos os países que têm IVA, com exceções, essa é a primeira área cinzenta que gera contencioso e custo de conformidade, vai gerar no Brasil também, porque o problema vai ser comum. O problema que os outros países têm para administrar as exceções vai ser o problema que o Brasil vai ter. E a segunda zona cinzenta do IVA é o que dá crédito, o que não dá crédito, limitado à questão de bens de uso e consumo. É basicamente esse o contencioso de IVA que a gente vai ter no Brasil. A gente não precisava ter o primeiro, mas vai ter. Então, acho que essas duas evidências comparativas são importantes. E, diferente do Brasil, quando se discutia a reforma do IVA nos outros países, foi assim na Austrália, foi assim no Canadá, quem se revoltava contra o IVA era a população, nunca eram os setores econômicos, porque as pessoas sabiam que quem pagava o imposto de consumo eram elas, né? O governo canadense, depois que unificou o IVA, ainda que com o modelo de IVA dual, demorou 20 anos para voltar ao poder, porque as pessoas tinham essa ideia de IVA como aumento de carga, aumento de preço, etc. Mas aqui no Brasil a gente viu uma discussão peculiar, que foi uma discussão das empresas, né? Olhando para a carga tributária do seu setor. E isso vem muito desses fatos geradores que bem descreveram o Daniel e o Roberto, que são, olha, se eu pago um tributo sobre faturamento, o tributo não é do preço do consumidor, é meu, né? É a mesma coisa do IPI, que não aparece na nota fiscal, mas aparece na apuração das indústrias. Então, há uma percepção de que carga tributária é da empresa, não é do consumidor. A única certeza que a gente tem é empresas que praticam operações B2B, 100% delas vão ter redução de carga tributária, porque você vai diminuir 1% que seja de resíduo tributário, 0,1% de resíduo tributário de tributos cumulativos, e vai substituir por 28% que seja de crédito. 28% de crédito é melhor do que 0,1% de resíduo. Então, na operação B2B, não existe aumento de carga tributária. Agora, aí sim, na operação B2C, havia evidências do Banco Mundial de que educação, saúde seriam setores mais afetados, mas tiveram uma alíquota reduzida, então a gente espera realmente um impacto muito pequeno do ponto de vista setorial. Perfeito. E eu queria que vocês explorassem um pouco essa fase de transição também, Daniel, quando você começar a comentar a pergunta da Vanessa, porque essa fase de transição, como o Quiroga bem comentou, ela vai ser caótica, pelo menos no começo. A gente cavou um buraco bem fundo para nós mesmos aqui no Brasil, né, Mari? Então, sem dúvida, para sair desse buraco vai dar trabalho.
A gente vai ter uma fase de transição de 10 anos, mais ou menos, contado de agora, até 2032. Então, o sistema só vai estar operacional de uma forma plena em 2033. Por que isso? Porque a gente era obrigado a honrar benefício fiscal até 2032, uma lei complementar. Então, no Brasil, a gente estava tão refém do nosso sistema tributário complexo que a gente foi obrigado a fazer ter um prazo de transição longo. Se fosse mais curto, o governo federal ia ter que pagar uma conta bem mais alta do que já vai pagar com os fundos de compensação de fim de benefício fiscal, fundo de desenvolvimento regional e outras contas mais, né, de dinheiro do governo federal que está indo para estados e municípios. De fato, a transição vai ser um período delicado para as empresas, além do custo de conformidade mais alto nesse período, de fato, vai ser mais alto, vão ter dois sistemas convivendo, não tem como evitar isso. Também vai ter toda uma análise e uma inteligência por trás das próprias operações comerciais daquela empresa, a própria estruturação operacional daquela empresa, né? Vou dar alguns exemplos. A Van comentou bem das relações B2B. O IVA, um dos grandes benefícios do IVA, desse imposto sobre valor adicionado, é que todo o tributo que é pago para uma empresa no fornecimento de bens ou serviços para outra empresa, todo esse tributo é creditável pela outra empresa. É a não-cumulatividade plena, né? Por que isso é tão importante? Porque hoje vários setores que se acham desonerados ou se acham pagando baixos impostos, na verdade, não estão desonerados, não estão pagando baixos impostos. Por quê? Porque para trás, na cadeia, tem um monte de imposto embutido nos seus preços, nos seus insumos, que eles nem enxergam. Então, um setor com quem eu tenho dialogado bastante em Brasília é o agro, por exemplo, o agroexportador. O agroexportador acha que é imune no Brasil. Não é imune. Hoje em dia, ele não é imune. Porque, apesar da exportação não ser tributada, energia elétrica tem imposto, o serviço que eu prestava como advogado tem imposto, né, todos os insumos têm imposto, e o agro não recupera esse imposto. Com a reforma tributária, um setor exportador como o agro vai ganhar muito, muito. Porque todo aquele imposto que estava escondido vai vir à tona, vai ser creditável e vai ser devolvido para a empresa. Ou compensando com débitos, ou, nesse meu exemplo, de um exportador que vai estar totalmente imune, vai ser ressarcido em dinheiro, e a gente colocou prazos para isso na lei complementar. Para simplificar a conversa, estamos falando em 60 dias para ressarcimento de créditos. Tem algumas diferenças para cima, para baixo, programas de conformidade e tal, não vou entrar em detalhes, mas em comparação com o cenário em que hoje esses créditos ou não existem, ou são de muito difícil recuperação, como a gente vê no ICMS. Então, todo B2B vai ganhar muito, todo o setor exportador vai ganhar muito, certamente, por conta da eliminação do resíduo tributário, e todo o funcionamento da economia, por consequência, vai ganhar, né? E eu queria fazer um comentário também com relação ao ponto da simplificação e da operacionabilidade, que o Quiroga comentou. Haverá uma simplificação muito grande depois do período de transição, depois que a gente conseguir enterrar o ICMS, o ISS, o IPI, o PIS/COFINS, né, 2033, haverá sim uma simplificação muito grande. Para começo de conversa, a gente vai ter uma lei complementar, né? Hoje a gente tem 27 regulamentos de ICMS, com sei lá quantos anexos, 5 mil leis municipais de ISS, fora o que a gente não enxerga, o que é invisível para a população e para as empresas, que são os regimes especiais, né, concedidos a portas fechadas, né, que tem um impacto severo em livre concorrência, algo que não se fala muito, mas é mais pura verdade. Isso tudo a gente está substituindo por um regime totalmente transparente, uma única lei complementar, as pessoas vão conseguir entender o que está escrito. Se alguém quiser, né, ousar e ler a lei complementar, eu garanto que até o artigo 50, mais ou menos, dá para entender. Quando a gente começa a entrar em regimes específicos, exceção para cá, exceção para lá, fica mais difícil. Mas o básico, que são os 50 primeiros artigos ali, eu acho que é bastante compreensível, mesmo para quem não é da área. Então, sim, operacionalmente vai ser muito mais fácil, as pessoas vão conseguir entender o sistema de débito e crédito, vão saber quanto que pagam de tributo, né? Para o empresário e para o consumidor vai ficar mais simples, mais fácil e mais transparente. Junto com isso, a gente está tentando colocar de pé um modelo operacional que viabilize essa beleza do IVA, que é a não cumulatividade nas cadeias empresariais. Nesse modelo operacional, a gente está buscando, né, o nosso alvo é uma apuração totalmente automatizada, com base em nota fiscal eletrônica, de entrada e saída, uma apuração online, real-time, numa plataforma unificada,
Apenas um acesso, apenas um ponto de contato da empresa com as autoridades tributárias. Hoje são 27, mais Receita Federal, mais 5 mil municípios. Então, vamos trocar tudo isso para um único ponto de contato, uma única apuração eletrônica com base em nota fiscal. Vamos buscar uma apuração pré-preenchida. Então, a própria nota fiscal já tem toda a informação que a empresa precisa para fazer a apuração dela. Então, vai ser pré-preenchida e a empresa vai lá e valida, ou ajusta alguma coisa que precisa ajustar. Então, tudo isso visa simplificar muito esse custo de conformidade, simplificar muito o modo de pagar tributos no Brasil. E, junto com isso, a gente também está desenvolvendo algumas soluções tecnológicas para a própria arrecadação tributária. Então, especialmente no B2C, a gente ainda tem um problema enorme, de informalidade no Brasil, sonegação, fraudes, enfim, a própria inadimplência. E a gente quer desenvolver uma plataforma tecnológica que a gente usa o nome em inglês do split, mas que no pagamento pelo consumidor haja uma bifurcação do preço e o montante correspondente ao tributo já vá para os cofres públicos. Com isso, a gente espera reduzir sonegação, reduzir concorrência desleal e favorecer o bom pagador com uma alíquota menor. Quando você tem mais gente pagando, todo mundo paga uma alíquota menor. E, de fato, o bolo total permanece o mesmo, Quiroga. Tem toda uma metodologia de cálculo que garante isso. A reforma tributária vai manter a carga tributária sobre o consumo. Novamente, tem toda uma metodologia de cálculo. Quem vai fazer, insumos do Ministério da Fazenda, do Comitê Gestor, vai para o TCU. TCU faz a conta, vai para o Senado valida. Tem toda uma metodologia para garantir isso. Tá? Eu só queria complementar uma coisa que o Daniel colocou, que eu acho que acho que todo o público aqui presente acho que tem, Ele comentou o exemplo do agro, Então, o agro hoje, e muita gente aqui deve ser do agro, então fala o seguinte: poxa, agora eu vou ser tributado, Mas o Daniel fala: não, agora você vai ter o crédito. Qual é o problema, eu acho, dessa reforma? É credibilidade. Eu tenho 63 anos. A última reforma tributária foi em 65. E essa aqui é a primeira, constitucionalmente falando, depois da emenda dessa época. E todos nós vivemos esses anos sem acreditar muito, porque o governo, durante todos esses anos, ele não cumpriu aquilo que estava na lei. Então, por exemplo, Lei Candir. Eu vou te dar os créditos na exportação. Nós não recebemos. Agora nós temos o cashback. Aí as pessoas ficam pensando: será que isso vai ocorrer de verdade? Será que isso não só está na lei? O pessoal do agro deve pensar o seguinte: mas será que eu vou ter mesmo todos os créditos ou daqui a algum tempo vai mudar? Então, substancialmente, o que nós vamos ter que passar não é uma questão técnica. Eu, como tributarista, falo isso. Eu acho que eu vou trabalhar muito pouco, no bom sentido. Porque a questão aqui é uma questão de credibilidade. Ou seja, se o governo não cumprir, não fizer aquilo que a lei estipula, não adianta nada a reforma. Porque nós vamos estar discutindo daqui 5, daqui 10 anos, a questão dos créditos. Se daqui 5 anos, num novo governo, ele falou: agora não dá mais crédito aluguel, não dá mais crédito, serviço de mão de obra. Então, eu acho que a reforma tributária, como técnico, eu posso dizer, é muito boa. A questão é a credibilidade. O split payment. Nós vamos ter realmente isso do banco, já vai na saída, no pagamento, debitar, e, portanto, já entra o dinheiro, mas será que o meu dinheiro da restituição vai entrar? Porque eu entrei com pedido de restituição no imposto de renda, estou esperando há 3 anos e até agora não recebi. Ou seja, todo mundo que está nessa sala viveu 60 anos de não credibilidade. Tudo aquilo que o governo falava, ele não cumpria. E agora, com uma reforma tributária, nós estamos dizendo o seguinte: que nós vamos cumprir. Por isso que eu disse, eu acredito que o bolo é do mesmo tamanho. E eu vejo que, da forma que foi legislado, dificilmente vai ser possível descumprir o que está na lei complementar, descumprir o que está no comitê gestor, descumprir o que está, eventualmente, num projeto, como disse o Daniel, da regulação da regulação. Então, eu diria que nós vamos passar por um grande teste de credibilidade da sociedade com o governo. Para isso, não basta a reforma, só. Para isso, basta práticas públicas que realmente nos deem essa garantia. Então, eu diria, mais do que a reforma, a gente vai ter que trabalhar nesses próximos passos do governo,
É uma questão de credibilidade. O agro não acredita que esse crédito que o Daniel falou vai ter. O advogado, que agora vai pagar mais tributo, fala, por que, que agora eu não pago 5? Então, ele quer um benefício. Uhum. O que falta, né? E o que a Vanessa falou, no Canadá, quem reclamou foi a população. Aqui, quem reclama é o empresário. Mas eu não tenho dúvida, Vanessa, que daqui 5 anos, quem vai reclamar é a população. Porque ela não vai ter o serviço público que ela imaginava que ela teria. Ela não vai ter o cashback, né, o split, o payment vai ser algum problema que ela vai ter. Então, só agregando aí a questão do Daniel, não criticando, ao contrário, concordando, é um outro tema importante, sociológico, de credibilidade da reforma perante a população. Um excelente ponto, excelente ponto. E pegando esse seu gancho, Quiroga, eu queria passar para a Vanessa para falar de algum setor específico. Então, por exemplo, um setor que os clientes questionam muito é o setor imobiliário. Então, a gente tem famílias e clientes e empresas que fazem locação de bens imóveis ou fazem incorporação, que a gente já analisou, assim, obviamente, de forma mais superficial, é que na locação vai ter um pequeno ajuste para maior, na construção, provavelmente, para baixa renda, vai ter uma redução da carga tributária, para alta renda, um pouquinho maior. Eu queria que você explorasse outros setores, e vocês também, se vocês quiserem, que você tenha entrado um pouco mais a fundo e possa dividir com a gente aí se vai ter aumento ou diminuição de carga tributária. Legal. Essa questão do agro, já vou entrar nos outros setores que você comentou, ela foi tão sensível que a saída possível na negociação da PEC 45 foi dar a opção. Então, o agro, além do Simples Nacional, é o único setor que tem a opção de ser contribuinte ou não ser contribuinte. Porque a gente tinha o discurso, vai melhorar, vocês têm resíduo tributário, eles diziam, não vai, eu não pago imposto, não vai melhorar. E aí a gente falou, então pronto, então vai ser uma opção, vamos ver quem vai estar certo e quem vai estar errado. Então, foi uma saída muito boa ali, eu achei, né, na PEC 45, para poder viabilizar o problema de credibilidade que o Quiroga colocou. O setor imobiliário, de locação especificamente, tem uma peculiaridade no Brasil em relação aos demais países, que é um desafio adicional. A tributação dos imóveis no IVA é um desafio, porque eu vou a uma loja, compro um par de sapato, eu pago o IVA de 25% e, obviamente, ele está tributando o consumo, mas eu pago por presunção, como se eu tivesse consumido todo aquele par de sapato no momento da compra. E isso é aplicável para todos os bens e serviços, com exceção do bem imóvel, cujo prazo de vida útil é muito longo. Então, como é que eu vou cobrar 25%, presumindo que você está consumindo o imóvel no momento da compra, dado que o prazo de vida útil dele é muito grande? Então, esse é o problema da tributação dos imóveis. E se você tributar a venda de um imóvel diferente, você tem que tributar também a locação diferente, que senão você cria uma distorção, um benefício para a venda ou um benefício para a locação. Então, esse é o problema mundial de tributação dos imóveis. Além desse problema, a gente tem esse problema no Brasil, da locação não pagar ISS. Né? Então, toda essa questão da ausência do ISS na locação traz essa percepção de carga tributária. Mas eu quero lembrar que não existe possibilidade de haver aumento de carga tributária nas operações B2B. Porque, ainda que você não pague ISS, você paga PIS/COFINS, obviamente, numa operação entre empresas, você elimina um resíduo tributário, por menor que seja, como colocou o Daniel, e substitui por um crédito. A questão do setor de locação, que eu acho que você estava se referindo, tem muito a ver com o locatário e a empresa do Simples, por exemplo, não só pessoa física, como é o caso dos condomínios de shoppings, né? E aí, nesse caso, de fato, você tem um problema, porque você não sabe como é que vai ser a migração dos locatários do Simples Nacional. Será que os lojistas vão migrar do Simples Nacional para o modelo regular ou não? Será que vai valer a pena tomar o crédito da locação, do serviço de terceiro, do contador, do advogado, e pagar só sobre o valor adicionado na venda dos produtos ou não? Vai valer a pena continuar pagando sobre o faturamento? Nessa indecisão, se o locatário vai ser contribuinte ou não do IVA, esse receio de que, no caso dos locatários, empresas do Simples, haja um aumento significativo. Eu acho que a resposta do governo, já deveria ter redução de alíquota, como tem nos outros países, foi reduzir bastante a alíquota, tanto da locação como dos bens, da compra e venda de bens imóveis, para amenizar essa questão da carga tributária, tanto na locação, por conta do Simples, como
nas operações B2C por conta das pessoas físicas. Acrescentando sobre o setor imobiliário, a gente recebeu representantes do setor várias vezes no Ministério, o ministro recebeu várias vezes, e na minha presença o ministro deu o compromisso dele, né, de manter a carga tributária. Não há intenção de aumentar a carga tributária do setor imobiliário. A gente tem feito um trabalho muito profundo de cálculos e de números com o setor. Então, a gente tem um técnico, que é o Orair, que é meu colega, muito especializado nessa parte de cálculos mesmo. Eles também têm pessoas muito qualificadas. A gente está tentando chegar a um lugar comum, ter uma alíquota reduzida. O caminho é pela alíquota reduzida, uma redução de 40% hoje, 40%, né, na alíquota base. Estão pleiteando um pouco mais. Mas eu acredito que a gente chegue a bom termo no Senado. Tá? Dentro do setor imobiliário, Mari, um outro tema que é interessante, acho, para a plateia, são os fundos imobiliários. Né? Perfeito. A próxima pergunta, mas, por favor. E aí, eu conduzi essa parte de fundos na regulamentação e conversei muito com o setor. Né? O grosso do setor de fundos imobiliários aluga para empresas no regime geral de tributação, que não estão no Simples. Tem os fundos de shopping, que tem essa questão que a Vanessa comentou, de locatários no Simples. Fundo que aluga para empresa, a tendência é que ele queira estar no regime geral do IVA. Por que ele quer estar no regime geral do IVA? Porque ele vai apropriar crédito nas suas aquisições e transferir crédito para o seu locatário. Então, o que eu argumentei com o setor, eu falei, gente, vocês vão querer estar, é melhor para o fundo imobiliário estar no regime geral do IVA. Uma discussão similar ao do agro. E o pessoal de fundos, né, imagino, não estou vendo todo mundo, mas deve ter alguém aqui na sala, falou, não, pelo amor de Deus, a gente não paga tributo, não quero pagar tributo, pelo amor de Deus. Eu falei, não, gente, é melhor, vai por mim, é melhor, né? Fato é que isso foi, voltou e também ficou uma opção. Tá? Então, se eu sou um fundo imobiliário pulverizado, um fundo de mercado, né? Via de regra, eu sou não contribuinte, mas se um dia eu perceber que é melhor ser contribuinte, eu posso me tornar contribuinte. O administrador deve tomar essa decisão, deve ter alguma governança aí no fundo para tomar essa decisão. Então, fundos de mercado, né? Fundos pulverizados, nenhum vai pagar tributo. Fundo imobiliário que não é pulverizado. Então, fundo imobiliário de planejamento tributário, basicamente. E Fiagro esse, também, né? Fiagro. Fundo imobiliário e Fiagro FII, né? Que o Fiagro está no mesmo marco legal do fundo imobiliário, então ele segue a mesma regra. Esse acaba sendo equiparado a uma empresa. Alguns já são equiparados a empresas hoje, né, para fins tributários. E o outro fundo que tem um tratamento específico é o FIDIC, Fundo de Investimento de Direitos Creditórios. Que também, quando é pulverizado, não vai pagar, via de regra, e quando é aquele FIDIC de poucos sócios, né, vamos dizer assim, cotistas, que se reúnem para fazer uma atividade muito parecida com de um banco, aí sim ele vai pagar como se banco fosse, em nome da neutralidade da isonomia. Tá? Mas, via de regra, fundo não paga, não é contribuinte, 95%, 99% do mercado vai estar tranquilo em relação a isso. E outros setores a gente tem conversado, as portas estão abertas, né? Nossas agendas são públicas, inclusive, né? Então, todo mundo bate a nossa porta, a gente ouve todo mundo. A gente tentou construir o texto na base do diálogo, né? Inclusive, a gente está no governo para isso, né? O que me leva ao ponto do Quiroga, da credibilidade. Esse projeto não é um projeto deste governo, esse projeto, a Vanessa estava no governo anterior, antes disso, na academia, no CECIF, o API, tantos outros, né, que nos antecederam, e que vem trabalhando nesse projeto há muitos anos. Rodrigo Maia, na época de presidente da Câmara, montou um grupo de trabalho, né, a PEC 45 foi protocolada, né, deputado Baleia Ross. Então, é um trabalho de muitos anos, né, de muitos anos, uma construção da sociedade, do parlamento, que agora está sendo efetivada. Mas é uma construção de todos nós, não é uma construção de governo. Inclusive, eu venho da iniciativa privada, a Mari sabe, né? Estou aqui para esse mandato, assim como os demais membros da secretaria, entregue a missão, acabou a secretaria é extraordinária, a gente está aqui para isso, né? Para dar essa contribuição para a sociedade e para o país. Agora, algo muito interessante, Quiroga, para a gente pensar, na linha da credibilidade, eu acho que a gente tem várias dimensões para tratar desse assunto. Claro que existe uma dimensão sociológica que eu não vou nem me arriscar, porque é muito mais profunda do que eu seria capaz de observar aqui. Mas, dentro do lado jurídico da coisa, a gente tem uma dimensão no texto da lei complementar
e um objetivo de torná-lo o mais seguro possível, o mais claro possível, o mais objetivo possível, né, para que ele seja de fácil aplicação, de fácil execução. Esse é um objetivo em andamento, tá? O texto do projeto de lei complementar ele pode ser aperfeiçoado no Senado, a gente tem oportunidade para isso, vamos ter alguns meses de trabalho. Né? O tema dos créditos, por exemplo, o que, que a gente está fazendo na lei complementar? Estamos colocando prazo, né? Tem prazo, lei, precisa observar o prazo. Né? E depois do prazo tem juros, né? Se o prazo não for observado, tem juros, enfim. Então, tem todo um regramento objetivo daquilo que precisa ser cumprido pelo governo. E, além da dimensão da lei complementar, de novo, que a gente tem a oportunidade de aperfeiçoar, e convido a todos até para contribuírem, continuarem contribuindo, né, como vocês aqui no painel fazem, mas quem está na plateia também faça, existe uma dimensão de perenidade da reforma tributária também, que é uma dimensão muito interessante de ser observada. O que eu brinquei no começo da regulamentação, a gente vai começar a trabalhar nisso no ano que vem. Né, então, vai ter o regulamento, vai ter o modelo operacional, vai ter o sistema de apuração, vai ter o sistema do split. Tudo isso requer inteligência humana e um acompanhamento para que seja feito da forma mais correta possível. Está ótimo. Obrigada, Daniel. Quiroga, agora falando de TCMD. TCMD é Imposto sobre Doação, que preocupa todos aqui. Imposto sobre doação foi incluído também nesse projeto. O imposto sobre doação vai incidir sobre VGBL com menos de 5 anos, mais de 5 anos não incide, PGBL vai ter a incidência, né? Ficou claro que vai ter a incidência do ITCMD. Só que tem um tema que eu achei que vai gerar complexidade, vai gerar o contencioso e a preocupação, que é o seguinte: se você transfere um bem sem, digamos assim, o propósito econômico para outra pessoa, isso pode ser considerado doação. E aí usa-se o exemplo da distribuição desproporcional de lucros, né, para sócios. E aí, obviamente, a gente tem a situação de empresas em que geram lucros e você tem sócios, por exemplo, de primeiro, segundo, terceiro grau. Nessa situação, pode haver uma distribuição desproporcional. O que seria essa justificativa econômica, na sua opinião? E isso, de fato, deveria ter a incidência do ITCMD? Eu queria que você explorasse um pouco esse ponto. Então, eu acho que esse é o ponto. São essas coisas que estragam o diálogo, porque elas são os jabutis, né? Tem o jabuti da legislação, que todo mundo reclama, da MP, e aí vem o jabuti do tributo, né? Veja, claro que tem um debate muito interessante no sentido de se o Brasil tributa a propriedade ou não tributa a propriedade. Então, nas minhas aulas, eu sempre pergunto, na minha classe, assim, pergunto o seguinte: qual é o tributo que a gente menos arrecada? Aí todo mundo diz, propriedade, todo mundo sabe disso. Aí eu pergunto, e nos Estados Unidos, qual será o tributo menos arrecadado? Aí já tem a dúvida, não, também é sobre a propriedade. E na Espanha, também é sobre a propriedade. E no Congo, deve ser também sobre a propriedade. Ou seja, a propriedade é o índice de riqueza menos tributado no mundo. Isso não quer dizer que o Brasil tribute menos do que os Estados Unidos, é uma outra questão de comparabilidade. Mas tributação sobre propriedade, em termos econômicos e de finanças, é horrível. Por quê? Provoca fuga de capital. Pronto. Então, assim, por que nos Estados Unidos é o menos arrecadado? Porque não é um tributo bom, não arrecada o suficiente. Né? É um tributo que gera muita resistência, muita fuga. Difícil, né? Fiscalização. Difícil de fiscalização, um monte de coisa. Veja, outra questão é se 4% ou 8% é pouco no Brasil frente a 50% nos Estados Unidos. Isso é uma outra discussão. Né? Agora, esse projeto, quando coloca... Veja, o que ele quer pegar, na verdade? O que ele imagina que ele quer pegar? É quando você tem uma empresa familiar... Né? E você fala o seguinte: olha, eu tenho 25% de cada sociedade, tenho 4 filhos aqui, tenho 3 filhos, 25%. Só que aí na distribuição de lucro, eu distribuo 70 para um, 10 para o outro, 10 para o outro. Ou seja, para evitar realmente uma... O que é uma doação? É um ato, é um negócio jurídico gratuito, não oneroso, e que existe a total voluntariedade de passar o patrimônio para o outro. Né? Gente, eu tenho um escritório de advocacia
que os lucros são distribuídos desproporcionalmente. Mas não é porque eu gosto mais do meu sócio, é porque ele trabalhou mais do que eu. Então, assim, me parece uma absoluta... Veja, com relação aos lucros desproporcionais, pelo menos já foi colocado agora, dizendo, inserido um item, dizendo que a ideia é justamente pegar essas empresas familiares, etc. Mas, se isso não for bem escrito, o que vai acontecer? O fiscal lá da ponta vai autuar. E aí a gente vai voltar com um contencioso que a gente não quer. Né? Então, assim, esses jabutis tributários também, eles são péssimos. Né? Agora, a questão do VGBL, do PGBL, eu acho que é uma discussão absolutamente razoável. Não sei se vai dar tempo até da gente falar um pouco de imposto de renda. Ah, vai. Mas, enfim. Precisa falar do imposto de renda. Eu acho que aí é uma coisa que, claro, o pessoal da área de previdência, que desses produtos reclamaram, faz parte do processo. Agora, o que não pode são essas coisas que ninguém cabe na cabeça e vem de uma forma surpreendente. Então, eu te digo, se não é inconstitucional, vai gerar muito debate. Ô, Quiroga, dado que você falou de imposto de renda, vamos entrar já em imposto de renda, porque é um tema que eu acho que é super importante, né? Seria a próxima reforma, a reforma do imposto de renda. Daniel, não vou te colocar nesse corner aqui de pedir para você falar se vai ou não sair a reforma do imposto de renda. Quiroga, fala um pouco do que você acha que pode vir de reforma do imposto de renda. Bem, você usou um termo, né? O que eu acho que pode vir? Não sei se vocês leem o Estadão, tem um astrólogo chamado Quiroga. Então, eu vou falar agora, virgem, o que vai acontecer? Touro, peixes. Né? Bem, quem já me ouviu falar, eu já falei isso há muito tempo. Sinceramente, precisa de uma reforma do imposto de renda? Eu sempre achei que não. Sinceramente, eu sempre achei que não. Eu achava que não tinha jeito mesmo, e foi o que aconteceu, a tributação dos fundos exclusivos e das offshore. Eu me lembro até que eu fiz um artigga para a CNN dizendo assim, fez-se justiça. Eu dei uma crítica favorável ao governo. Quando eu fiz esse artigo, um monte de cliente meu, alguns que devem estar aqui, ligaram reclamando, que absurdo, Quiroga, você falando bem do governo, sabe tributar fundo fechado e offshore. Não tinha jeito, gente. Né? Era aquela coisa óbvia, qualquer astrólogo preveria que a gente teria tributação sobre fundos exclusivos e offshore. Né? E o governo foi muito habilidoso de ter dado a alternativa de você não tributar estoque, etc. Então, é o seguinte, dentro do possível, foi muito habilidoso o Haddad, eu acho nesse sentido um elogio que eu faço. Agora, tributação da renda. Claro que tem coisas que devem ser mexidas, mas eu diria muito poucas. Né? Tem o tal de Pilar 2, que é o do BEPS, uma questão aí que a gente tem específica. Mas, por exemplo, JCP. JCP que o governo ameaçou cancelar, né? Extinguir. Com certeza, na minha visão, um erro, porque é uma coisa que pegou, que tributa 15% todo mundo, portanto, não é desonerada. Agora, acabar com o JCP seria um grande erro. Eu acho que o Ministério da Fazenda já chegou a essa conclusão e mudou esse discurso. Está se falando agora de aumentar a alíquota de 15 para 20, enfim, é uma outra questão. Então, acho que JCP não acaba, na minha visão. Sempre disse isso, o astrólogo prevê isso. Com relação a dividendos, outra previsão do astrólogo, eu acho que não mexe em dividendos, por uma questão muito simples. O Haddad não vai arriscar tributar 15 dividendos e reduzir para 20 a tributação da pessoa jurídica. Nenhum administrador público que está em déficit público e precisa superávit vai arriscar mudar uma tributação que hoje dá certo. Então, assim, talvez ele ache que seja o correto, talvez a Receita Federal ache que seja o justo, talvez nós sejamos só o terceiro país no mundo que não tributa dividendo. Tudo isso é verdade. Mas um administrador público, como o Haddad, que precisa de um superávit, vai arriscar, vou tributar 15, vamos ver se as pessoas vão pagar, e vai deixar de retributar 15 na jurídica? Claro, ele não vai tributar 34 mais 15, porque senão ele vai preso, né? Ele não consegue sair da cadeia se ele fizer isso. Agora, ele vai ter que tributar dividendo e reduzir a tributação da PJ, que é o que todo mundo está falando. Será que ele vai arriscar? Eu entendo que não. Claro que isso tem que ser feito com muito cuidado, com muita atenção. Ele é uma pessoa absolutamente séria, né?
Então, na minha visão, eu diria o seguinte, a reforma do imposto de renda se esvaziou. Ela se esvaziou porque o tema principal era a tributação sobre consumo. Né? E a gente vai ter coisas pontuais. Né? Gente, hoje se arrecada quase 1 trilhão e 200 bilhões de reais por ano de tributação sobre a renda. Só para ter uma ideia. De imposto de renda, algo como 350 bilhões. De contribuição social, 100 bilhões. E de contribuições previdenciárias, que são essas que a gente paga sobre o nosso salário, porque, na verdade, é uma tributação sobre a renda, quase 600 bi. Nós estamos falando em 1 trilhão e quase 200 bilhões de tributação sobre a renda. Uma coisa que me surpreende também é quando algum ministro da Fazenda fala o seguinte, o Brasil não tributa a renda igual aos países da OCDE. Mentira. O Brasil tributa muito, sim. Hoje, dos 3 trilhões de arrecadação anual, praticamente 40% é sobre tributação sobre a renda. Né? Então, assim, eu realmente acho que a tributação sobre a renda, não vamos deixar o Daniel no corner por isso, mas assim, ela se esvaziou. Eu acho que não aprova o astrólogo Quiroga, quem quiser me consultar aos sábados, depois eu passo o meu telefone. Eu quero ouvir a opinião da Vanessa, porque eu acho que você foi assertivo, mas eu quero ouvir outra astróloga aqui para dar o veredito. Justo eu, de astrologia, sou ruim a beça. O que eu acho que o governo deveria mexer para ontem no imposto de renda, se a agenda do governo é a questão distributiva, é a tributação dos regimes simplificados. A tributação do dividendo faz todo sentido no Brasil quando você fala de simples e lucro presumido, porque existe uma subtributação. Existe uma dupla não tributação. Você não tributa na pessoa jurídica, não tributa na pessoa física. E isso não tem a ver com empresas de lucro real. As empresas de lucro real têm outro problema de alíquota efetiva e alíquota nominal, que são questões de base tributária, como o JCP, que merecem uma discussão mais profunda. Agora, a subtributação do lucro presumido do Simples não tem nenhuma razão de ser. É um problema ocasionado pela isenção do dividendo, mas a isenção do dividendo também gera esse loophole do ITCMD. A isenção do dividendo também gera o problema da pejotização. Então, a isenção do dividendo dos regimes simplificados trouxe inúmeros outros problemas para além da agenda de subtributação. Aí, obviamente, esse governo, como o anterior, também dizia, não, gente, pelo amor de Deus, a gente não vai mandar isso porque não tem voto. Também não tinha voto para a PEC 45, também não tinha voto para a reforma da Previdência. Ou você começa, ou não começa nunca. Ou você começa igual os fundos. O Paulo Guedes também tentou. Porque ele tentou uma vez, talvez tenha sido aprovada essa que é a segunda. Se nenhum governo tiver coragem de começar essa discussão, ela não vai se autocomeçar. Então, a minha opinião é que hoje a prioridade na reforma do imposto de renda em termos de desigualdade, distorção, planejamento tributário, contencioso no que diz respeito à pejotização, é tributar os dividendos dos regimes simplificados e não mexer, por enquanto, no lucro real. Tá ótimo. Gente, eu queria agradecer o painel, está na hora, não queria atrasar, que o próximo painel é do chefe, não é verdade? Então, agradeço a vocês. Tchau, tchau.